nem tem cabelo comprido. Não podia aquilo, não podia, pois não era consentido. Foi estipulado sob as normas de um exemplo a ser seguido. Não pode pensar, porque quem pensa é cidadão subversivo. Uma ideia nova é perigosa num sistema repressivo. Não pode estar triste, é decretado que você está deprimido. Alegre demais também não pode, ou seja, não é permitido. Não pode tomar bourbon com gelo, não pode fumar maconha. Não pode andar tarde na rua, nem pensar, nem ter vergonha. Não pode brincar com os outros, não pode defender um partido. Não pode errar, nem ter certeza, nem sentir-se arrependido. Não pode ser homem, nem ser negro, nem ser branco, nem mestiço. Não pode ser índio ou estrangeiro, nem mulher, nem nada disso. Transsexual ou travesti ou gay, foi tudo proibido. As regras são claras, no sistema ter prazer é proibido. Só é permitido andar pra trás e concordar sem bater boca. Todos são iguais, com exceção de alguns direitos pra quem compra. Questionar é um delito grave, além de ação pecaminosa. Nessa sociedade, o que é verdade é uma notícia duvidosa. É contra a lei criar, brincar, pensar, a Amazônia e chorar de medo. Contestar, fumar, gozar, se masturbar, guardar.